Então, informação da Mariana Fraga, enquanto tem mais uma cesta no jogo. Turnover no retorno, tentativa de Brasília, ele faz o giro, tem velocidade, cima do Nezinho para largar essa bola, valeram os dois pontos, hein? Só para completar a informação do Luke. Flamengo é o atual campeão carioca, Balbi acabou errando ali o passe e armou o contra-ataque, Brasília que larga para fazer. Lateralmente, chegou primeiro no espaço, houve contato no tronco, falta bem marcada de ataque. Muito bem, olha o Nezinho dando show, Rafa Moreira de três, toca a música, é sexta. Essa vantagem aí, castigar a defesa do Brasil. Muito bem, embaixada Fla Raiz, o pessoal tá dizendo, o jogo tá bom. Pode dar espaço, né, Natan? Exatamente. Deu meio centímetro, ele arruma um jeito de arremessar. Ah, ele faz um estrago, o Zagrar não fez mais dois pontos para o Flamengo e o Nezinho foi lá. Faltou mais dois pontos, chega ao quarto ponto no jogo. Nezinho, jogada individual, lindo lance do Nezinho. Escapa do toco, converte mais dois pontos. E perdeu a oportunidade de colocar o Pato na frente. Vantagem de apenas um ponto, né? Nezinho, bola para três! Cai a bola do time. Não tem esse passo fácil aí, um desequilíbrio fácil para dar assistência. Rafa, entregou, Nezinho, bola para três! Bolaça de três, mais uma do Nezinho. Tentou ali o Gustavo, a bola passou. Rafa Moreira perde mais uma chance, o time do Pato de encostar no placar. Nezinho, bola para três! Ixi, agora esquentou a mão, segura o Nezinho, viu? A bola cai na mão do Nezinho, do Arthur. Nezinho, livre, arremessou, bola pra três! Minha nossa! No estouro do cronômetro! Nezinho tava dois passos, três passos da linha dos três pontos. Aquele chutinho dele característico, perninha levantada. Que bolaça do Nezinho, olha onde ele tava, gente. Nossa senhora, Nezinho é um baita de um jogador. Sol, se manda o Rio Claro usando a tabela, sobe por ali, o Ronald dominou, sucessão de erros, e aí o Ronald, aliás, o Arthur de cara pro gol, só usou a bandeja para colocar essa bola. Arme no celular para te lembrar, meio-dia e 50 no sábado, tem São Paulo e Minas, você vai almoçar curtindo o NBB Caixa, que bacana, né, Bala? E é um duelo do Jorginho, né, o... Três triplo-duplos no campeonato até agora. Torcida um pouco tímida nesse início. Olha o Nezinho, no meio de dois. Que bola pro Arthur! Na tabela, bonito, vistoso. Nezinho passa, leva no fundo. Chega por ali, passa de costas, bonito. Pedrinho, Rafa! É caixa! Quem fez a falta no Nezinho foi o Pastor. Atingiu a quinta falta, está fora. Então o Pastor... Fora ele ainda não tá, tá ali na quadra dando a saída, né? Nezinho vai pra dentro do Murilo, saiu pro Fioroto, grande jogada! Papai, hein? Que passe do Nezinho, bandeja do Fioroto! Vai mudar o nome do time, viu, Boga? Vai chamar San José. É verdade, porque o homem é o Nezo. Nezinho na resposta, bala para três pontos dele, resposta imediata do Brasília. Nezinho... Para três pontos de novo! Muito equilibrado. E o Figueiredo, com seis pontos, com três assistências, né, ditando o ritmo, ele enquadra, ele faz a diferença. Tanto que o plus-minus é. Minto, plus-minus não. Cara da equipe do São José, a bola não cai. Contra-ataque da equipe do Brasília. Nezinho encara a marcação e bota lá dentro! Nezinho! NBB Caixa para Mogi das Cruzes e Brasília. Ao vivo, direto da grande São Paulo. Nezinho já procura o Ronald lá embaixo. Ele é mais um rebote do Ronald. Um dos grandes reboteiros dessa liga. Nezinho de novo. Bola. Touchdown pass. Que bolão para o Arthur. Nezinho faz o bloqueio. Ramon, Nezinho para três. Tenta de fora e agora caiu. Chorou, soluçou e caiu. Ele olhou para o banco e falou, uma cair. Quarto período daqueles de novo. Nezinho para três, para dois, pisou. É o bolão. Agora cai ainda mais. Nezinho para três. Caiu! Papai do céu. Bang, bang, bang. Já aí de novo. Bola. Nossa produção já está engatilhando para botar na tela aqui as participações. Lindo passe para Arthur. Pontou a equipe do Brasília, volta à frente. Nezinho no passe, Ronald.
Nezinho encarou a marcação. Lá dentro! Boa bola do Nezinho! É, rapaz, daqui a pouquinho vem a surpresa, viu? A novidade pra você na transmissão. Segura aí. Nezinho vem pra mais dois pontos pra equipe de Brasília. Encarou a marcação. Botou lá dentro. Boa bola do Nezinho! Vai pra três, Muga. A bola do Nezinho, condução com a canhota. Ali próximo dele o Fiorotto, fez o bloqueio, partiu para dentro o Wesley. E aí conseguiu uma cesta monstra. Nezinho tenta abrir espaço, por enquanto não conseguiu, mas a condução acelerou. Invadiu o garrafão, que passe pro Fiorotto, pra gravataça de Brasília! Que jogada, hein? É, os dois armadores não foram bem, não foram bem no jogo de hoje. Olha o Nezinho, que bola! Oh my God! Do ginásio, que bola monstra! Olha isso! Bem dessa vez o Rafa Moreira. Roubada de bola do Nezinho. Contra-ataque, Nezinho. Bola pra dois. Cochilado na zona de bola do time do Pinheiros. Em 3 segundos. Nezinho, belo lance. Arremesso. Bola pra dois. Bolaça de 2 pontos do Nezinho. 24 a 17 no placar agora. Nezinho pra 3. Caiu também. Moreira, bateu pra dentro Fiorotto, Arthur Nezinho pra 3, cai! Empolgação no ginásio, hashtag NBB no Fox Sports, venha conosco, ó o Nezinho aí, velho conhecido dos basqueteiros e basqueteiras, tudo isso no Central Fox, daqui a pouquinho com José Ilan e Karine Alves. De novo Nezinho com o Balbi, Nezinho passou, Nezinho despravou, agora foi o Nezinho que a gente conhece. Movimentação de bola, né? Tudo passa pelas mãos do Nezinho. Eu gostei do Gui Bento, é novidade nesse quinteto titular, viu, Nezo? Olha o Nezinho, lindo lance do Nezinho, bola pra dois. Favoreira, lei do ex, né? Jogou em Mogi das Cruzes. Placar de 13 a 11, trabalha Pedrinho Rava de longe, vem bola pra três! Cai a bola do Pedrinho! Primeiro quarto de jogo, faltando 1:15. Continue participando, palpites até o final deste primeiro quarto. Nezinho! Nezinho, bola pra dois! E Bento recebeu, de novo o Nezinho, marcação dobrou, ele fintou com muita categoria, meteu o passe por trás, que bola sensacional! 3 pontos do Rafa Moreira, uma assistência de cinema. Léo Figueiredo aqui reclamando, né, com uma certa desatenção. Olha o passe de novo, olha. Bola pro Rafa Moreira, se posicionou. Olha o Nezinho, pra bola de três, pra bola de três, pra bola de três! Passou períodos muito ruins, né? Como conseguiu ter uma temporada completa, Ronald? Muito difícil. Ele quando ia explodir, teve esse problema da suspensão, né? E agora ele tá indo em marcação por zona do Brasília. Erra muito, tá muito lento, a bola muito parada. Ali diminuindo a diferença, já diminuiu os 20 pontos e consegue aproximar no jogo. Agora cai para 15 pontos a diferença. E faz a diferença cair agora para 15 pontos, o que é uma grande vantagem para o Kiel. Paródio pra cima do Nezinho. Nezinho tenta se livrar dele. Giro, que balaça! Encarou a marcação do Paródio, passou girando pelo Guilherme Úbeda, ele pontuou. Então, escute lá. Toda segunda tem um episódio novo, 5 da tarde. Território NBB. Nezinho. Falta embaixo. Vamos de novo aí. Acho que marcaram os dois, hein? Deram os dois. Dois faltam. E o Nezinho enchendo o Gabriel de bola, né? De novo o Nezinho. 5 para arremessar. Vem para a bola de 3. Para a bola de 3! Olha o americano. Muito craque Kenny Dawkins. Nezinho, toma lá da cá do jeito antigo.
Vai com pega lá e guarda e ainda sofre a falta, Nezinho. Amigão. Ah, Brasília, muito valente. Eu tô adorando de ver.